Salve, Maria Quitéria. Salve, dona Quitéria. Muito obrigado por mais essa oportunidade de trabalho. Seja muito bem-vinda. Eu que agradeço, moço. As pessoas têm pedido muito a minha presença e sentido muita saudade de uma entidade que não necessariamente está distante quando elas chamam. Basta pensar. A força do pensamento atrai a entidade e traz um pouco de alívio. As dores, aos sofrimentos, às necessidades de cada um. Entendo. Eu havia comentado com o Fernando antes do vídeo começar, dessa gravação começar, e ele me mencionou que a senhora gostaria de falar sobre talvez o início de um novo ciclo agora com a primavera e também sobre a questão dos suicídios. Seria fato isso, dona Quitéria? Sim, gostaria de falar sobre dois assuntos distintos. O primeiro assunto. Estamos finalizando um período de inverno, não é? Onde as dificuldades acompanharam as pessoas, as agonias. Muitas pessoas passaram por sofrimentos, por uma sensação de que as coisas não vão acontecer, inseguranças. Acompanhe o ciclo do ano, a roda da vida. Esse tempo de inverno está arrefecendo, está acabando, e vocês estão há 2 dias praticamente do início de um processo de ressurreição, onde a vida, que não estava morta, mas estava contida, está agora explodindo. Como diz o poeta, em asas tontas de luz cruzando o firmamento, em sol. Toda a terra, o vento derrubando os rosais e cruzando, sacudindo o arvoredo e cruzando todos os campos, os céus. A volta da vida, que nunca esteve morta. Assim deve ser as esperanças, assim deve ser também a vontade de viver, a iniciativa. Muitas pessoas chegam diante de uma entidade e dizem: eu preciso que me ajude, mas elas não sabem qual é o problema. A partir do momento que você identifica o seu problema, você consegue fazer uma resolução para esse problema. É como se fosse uma conta matemática. Você tem uma função a resolver e vamos resolver. O problema é que as pessoas hoje não sabem dar nome sequer aos seus problemas, elas vêm com um grande emaranhado de confusões. E com isso, não se acha o fio da meada. É como se viesse tudo enrolado dentro de um novelo, em que a entidade tem que encontrar o fio da meada e não. A entidade é conselheira. A entidade tem que fazer o máximo para que você encontre o que é que te aflige tanto. E normalmente a aflição vem através de um desejo. O que eu digo em relação a este renascimento de uma primavera vindoura é justamente deixe com que as flores possam abrir na sua vida. É a esperança. O calor voltando novamente à terra, à sua vida, quando todos os animais procriam. Permita que a vida seja abundante na sua vida, pois muitas vezes as pessoas têm a sua tão miserável vida que sequer chegam a se preocupar com qual é o problema que elas têm. Mas vão vegetando, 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 como ervas daninhas e daninhas a si mesmas. Quero que todos sejam um botão de rosa em flor. Muitas pessoas me pedem mandingas, simpatias. Posso ensinar muitas, muitas e muitas. Mas, acima de tudo, é necessário colocar a força do pensamento. As pessoas hoje em dia não sabem a diferença entre amor e apego. Quando o relacionamento termina, deixe o tempo dizer se esta pessoa deve voltar ou não.
Pois muitas vezes você está cego ou cega e não quis enxergar o que algo pode ser até mesmo um livramento. Muitas vezes você pensa que amor é apego. Não que o apego seja negativo, seja ruim. Mas avalie se é posse ou se é amor verdadeiro. Porque se for amor verdadeiro, você inclusive liberta a pessoa. Você permite que ela saia. E se, é como se fosse um passarinho. Você liberta o passarinho e se um dia for da vontade dele, ele volta. Não é mesmo? É essa dificuldade que as pessoas têm de se desapegar de tudo aquilo que lhes é caro, como se fosse bens materiais, roupas, amores, um trabalho. Mas veja bem, quando você se desapega de algo, algo a mais será adicionado à sua vida. Desde que você se mantenha em pé. Porque se você se curvar, vai se esconder em meio a ervas daninhas. E talvez até se torne uma muda delas. Mas converse comigo. Eu estou muito falastrã. Dona Quitéria, muitas das vezes a falta de percepção, a falta de entendimento do qual é o problema, gera a não ação e cada vez mais a pessoa se entrega àquilo, porque não consegue logicamente trabalhar uma questão emocional. A senhora concorda com isso? Você já percebeu que existem situações em que a pessoa fica muito tempo desempregada e ela entra dentro de um redemoinho de negatividade, e quando ela consegue aquele emprego, imediatamente os outros lugares começam a chamar essa pessoa? É É a verdade. mesma coisa. Isso acontece com o trabalho quando você muda a sua frequência. A mesma coisa vai acontecer em relação a amores, quando você muda a sua frequência. Se você não sabe, você não consegue ser objetivo ou objetiva naquilo que necessita, o próprio universo e nós mesmos, entidades espirituais, não sabemos como ajudar, porque você não sabe em que é que quer ser ajudado ou ajudado. É necessário saber e dar um objetivo. É como você me diz o que fazer e eu te ajudo. Eu não vou fazer por você o que você muitas vezes nem sabe o que é. O que é que você deseja? Eu quero entrar sim no assunto de da desistência. Eu percebo que as pessoas hoje estão muito pusilânimes. Elas desistem com muita facilidade. No meu tempo, seu moço, as pessoas aproveitavam-se sim umas das outras. Capitão do mato, donos de terra, senhorzinho, até sinhá. Judiavam dos negros e índios, sim. Mas esses negros e esses índios eram fortes. Essa mesma força está no sangue do povo desta raça, deste país. Mas de uns tempos para cá, as pessoas estão tão preocupadas com outras coisas e enchendo suas cabeças de tantos assuntos que perderam a força. Eu já vi casos em que jovens estudam e formam-se muito rapidamente. Com 21 anos estão formados e completamente despreparados para a vida. Qualquer vento, qualquer brisa que bate, eles se quebram e não se curvam. Não são como aquela haste do bambu que se dobra e volta. Eles quebram. Por quê? Porque só sabem lidar com sim ou não. Ah, é a falta de instrução, às vezes até mesmo dos pais, que hoje temem dizer não. Porque no passado acreditam que passaram por uma infância sofrida, bendita infância sofrida. E eu quero dizer que o mestre de vocês, Jesus, pertenceu a uma família que teve situações difíceis
um lugar de vida precária com seus irmãos e bendita dificuldade que toda a família passa, pois é isso que esforça o ser humano, é isso que faz com que ele tenha forças para lutar. Você já percebeu que uma árvore, normalmente, principalmente os pinheiros, se eles são judiados, se alguém escreve alguma coisa no seu tronco quando são jovens, eles rapidamente criam uma casca, e essa casca é justamente estrutura para o crescimento desta árvore, que vai se tornar algo belo, forte, viçoso. É isso que cada um deve passar. Baseando que o não educa. Todo não educa. Família se aprende ao longo da vida. Não somente o laço consanguíneo. Porque parente é karma. A família é sempre um karma. E ela também é um ensinamento. Mesmo de situações complicadas de relacionamentos, pode-se também extrair uma bela flor. Entendendo-se a brutalidade de tratamento de pessoas próximas, você, não sendo daquela forma, já é a minha flor de jardim. Portanto, saiba que nascer novamente e vir com irmãos, irmãs, pai, mãe, padrastos, ganhos e perdas, isso tudo tem a ver com um ciclo que já começou há muito tempo atrás, que cabe a você continuar ou não. O que ocorre é que, hoje em dia, as pessoas, ao primeiro não, perdem a vontade de viver e põem um fim à sua vida. Jovens, as conversas estão cada vez mais vazias. A pessoa passa por situações, algumas situações de dificuldade. Duas, três, quatro, e na quinta eu quero me matar. Não chame essa energia para você, pois novamente o ciclo vai se repetir de uma forma muito mais complicada e pesada na próxima encarnação. Pondo um fim à sua vida, você não põe um fim ao seu sofrimento, é ao contrário. Você não cumpriu uma missão. Portanto, seja como um tronco que, quando é ferido, ele cria aquela casca que vai te dar muito mais estrutura para o seu crescimento e para o seu viço. Eu quero que você seja uma árvore bela e que alcance os mais altos dosséis. Mas não desista. Não desista nunca. Ninguém disse que seria fácil. Enfrente as dificuldades. Você, moça, que passa por dificuldades, que às vezes vem de até mesmo o seu corpo, eu entendo. Como entendo. Mas lute. Lute como uma leoa. Porque quando você voltar da caça, trará a sua caça entre os dentes. E você, sendo forte, mais adiante, perceberá que as suas dificuldades serão suprimidas pelo prazer de trazer uma caça difícil de alcançar. Todas são leoas, tigresas, panteras, vivendo e sobrevivendo. Não desista nunca. Vai melhorar. Não tende a piorar. Basta manter a frequência. Dona Quitéria, entendendo que tudo é frequência, e essa frequência nós mudamos de acordo com as nossas emoções, guiados pela nossa lógica, existem momentos que tanto homens quanto mulheres ficam desnorteados, sem ter o seu norte, saber qual direção seguir. Um aconselhamento para essa pessoa que está desequilibrada emocionalmente ou logicamente, seria uma boa palavra. Entrar para dentro de si, tirar um tempo para tentar, pelo menos, não meditar. Muitas pessoas têm dificuldade em meditar, mas na busca do autoentendimento do que seria necessário mudar na minha vida para que eu saia dessa situação negativa. Parar, tirar um tempo sabático para si mesmo. Como eu digo, vai pescar. Pescar ideias. Esvazie ao máximo a sua xícara. Esvazie completamente para que ela seja preenchida novamente.
Entorne o seu caneco, moço, para poder encher de novo. Quando a vida te dá uma dificuldade, e se é aquela brincadeira, se te dá um limão, faça uma limonada. Seja resiliente e nunca pergunte por quê, mas para quê. E transforme tudo em sua vida. É somente um vento que bate na vida das pessoas e é uma brisa, se você souber ser forte e também saber se curvar como uma taquara, como um bambu, como uma haste fina. Seja como uma haste fina dessas plantas como taboas à beira dos rios, que se curvam, mas voltam, mas não se quebram. O segredo é silenciar a mente, tirar as angústias. O que não tem remédio, remediado está, não é mesmo? De fato. Portanto, viver a angústia e a agonia de um pagamento que você deve fazer, do cumprimento de uma dívida, de algo que você deve abrir mão. Então, eu vou dizer com todas as palavras: abrace seu maior medo. Se o seu maior medo é ter que vender o seu carro e caminhar a pé, saiba que o seu pai, o seu avô, os seus ancestrais fizeram dessa forma. Se o seu maior medo é cuidar do seu corpo tirando alimentos nocivos e você se acha prejudicado e até mesmo criando barreiras, dizendo que está com fraqueza no primeiro período para poder adaptar o seu corpo a um novo processo de purificação, todas as vezes que você colocar vírgulas e disser "estou passando mal, estou com fraqueza", é porque você simplesmente enfrentou 5% das dificuldades. Você tem muito mais a enfrentar e muito mais força do que imagina. Portanto, silencie e, se necessário entregar, entregue. Muitas vezes nos trabalhos, eu vejo pessoas, e muitas pessoas em suas funções, em suas atividades laboriosas, todos os dias, sofrendo, recebendo um dinheiro, uma paga muito menor do que merece, sofrendo de angústias, criando suas doenças dentro de si mesmos. Cada senhor que vem a mim dizendo "estou com uma úlcera por causa do meu trabalho", abra um novo caminho em sua vida. Se isso te faz mal, abra mão, entregue e se entregue à providência. E a providência, em conexão com você, dirá o que fazer. É isso que mata. As pessoas não querem entregar. Abrace seu maior medo, entregue tudo. E será restituído tudo e mais um quarto. Isso é bíblico. Não sou eu, não, a mulher do inferno, que está dizendo isso. Aliás, dizem que eu vivo no inferno, não é mesmo? A primeira Infelizmente, coisa que eu sim. faço quando eu chego é rir, para dizer que não tem inferno. O inferno está na mente de cada um. Você pode fazer de sua vida um inferno, no sentido de tornar-se inferior. E de inferior eu não tenho nada. Passei a ser séria novamente. Eu gostaria de ser um pouco mais agradável. Eu sou conselheira, eu sou irmã. Eu entendo muito mais do que você imagina. As pessoas dizem por aí que as pombagiras são tudo puta. Que você entrega, pede algo, mas ela tira. Eu não tenho interesse nenhum, primeiro, em te entregar algo, mas sim em te direcionar. E não tenho interesse em tirar o que você tem, porque eu não estou mais neste mundo. Não preciso mais disso. Isso acontece com espíritos inferiores. E o próprio pensar desta forma atrai esses espíritos inferiores. Estamos muito mais à frente do que vocês imaginam, moço. Esse próprio instrumento que vocês têm hoje em dia de utilizar essa propagação da nossa fala por meios eletrônicos já é um milagre.
Mas isso não exime as pessoas de estarem em comunhão dentro dos templos, porque muitos estão fingindo receber suas entidades em casa e não é assim. A ideia não é que todos se tornem sacerdotes, mas que sim, todos se tornem seres equilibrados. Esta é a função da religiosidade, inclusive de todas as religiões. Já estou enfadando novamente. Eu preciso beber. Às vezes eu sou muito ditadora, mas na verdade eu passo à frente o que eu posso passar. Afinal de contas, é a outra que gosta mais de gracejos. Eu venho mais como companheira e irmã, e entendo a dificuldade de cada um. E é interessante, posso dizer que eu sou prova viva disso por tudo que eu já entreguei, tudo que eu passei, que hoje estou aqui, em paz comigo mesmo. Você entregou tudo, não entregou? É assim que Não se deixei faz. chegar a úlcera, mas É entreguei assim que bastante. se faz. Vivo bem com o meu sacerdócio, vivo bem da forma que vivo e busco cada vez mais melhorar. E é uma honra poder falar Vocês com viverão vocês. bem com o que está escrito para vocês. E às vezes vocês ficam dando murros em funções que não são o que traz o rio da sua vida. Se o seu sacerdócio te faz feliz, isso é o rio da sua vida. O sacerdócio do meu aparelho é o rio da vida dele. Muito tempo ele esteve em outras funções, mas agora ele está conseguindo se dedicar um pouco mais. Esta é a essência de vocês. Mas essa não é essência para todos. Cada um tem a sua função. A função do braço é segurar. A função da perna é caminhar. A função dos quadris é sustentar todo esse tronco. A função da cabeça é pensar. A função do coração é amar. Não queira ser tudo. Esta máquina é formada por todos vocês que formam o mundo. E posso dizer até de uma forma mais abrangente, integradora, dizer que tudo está interconectado. Natureza, homem, mulher, animal, vida, inclusive a morte, no sentido de reinício. E é este reinício que eu venho plantar com as minhas flores e entregar a todos vocês. E neste início de primavera, gostaria que todos vocês tivessem pelo menos um botão de flor para representar a abertura de caminhos. Ofereçam à divindade, às suas entidades, mas acima de tudo ofereçam ao seu ser, ao seu Deus interior, para que essa primavera seja realmente o primeiro caminho e verdadeiro de alegria, que é o que essa primavera traz. É interessante como nós temos a capacidade de renovação diária, de renascimento diária, e ainda temos, contamos também com esse conhecimento de que o mundo, com a roda do ano, também gira, favorecendo épocas para que haja esse renascimento. Sim. Então permita o tempo do ano, permita esse período e digo mais. Essas nossas falas são ditas agora, em tempos de primavera. Mas quando for inverno, traga a primavera para dentro de você. Não existe tempo para isso. Quando você estiver triste, faça essa flor abrir e trazer a esperança novamente. Você vai ver que vai ficar muito melhor. Mesmo nos jardins da podridão, até mesmo da Santa Madre Igreja, brotam belas flores. Assim, no meio de um lodo, nasce uma bela lótus. Faça com que essa flor brote no seu coração. Esta é a minha mensagem, do fundo do coração e da energia que me anima e é transmitida à alma, ânima de cada um de vocês que, por acaso estiver passando por alguma angústia, que seja desfeita e seccionada, seccionada, seccionada toda a negatividade e seja
elevada, elevada, elevada a frequência energética do seu corpo, ancorando, ancorando e ancorando o seu corpo espiritual, mental e físico, para que você caminhe, caminhe, caminhe com paz, amor e alegria. Eu precisava ouvir isso. Muito obrigado. Espero que. Desejo isso a você e a todas as pessoas neste orbe. Maria Quitéria se retira, mas ela não desaparece. Quando precisar, chame meu nome e saiba que também o meu aparelho está disponível para conversas em que eu possa inspirar. Essa é a função de um médium, essa é a função dos médiums. Maria Quitéria se despede. Salve.